We hadn't seen each other in a month. Para dar dica da fábrica dos óculos da semana. E antes de mostrar minha dica de hoje, eu quero mostrar para vocês esta armação aqui, ó. Olhem se não é maravilhosa. Sabem quanto? Caríssima, gente. R$265. Um preço muito bom, não é? Inacreditável esse preço. Só a fábrica dos óculos que pode fazer uma armação tão linda como essa por esse preço. Claro que tem o valor da lente também, mas R$265 é muito bom o preço para uma armação chiquérrima e super classuda como essa. Mas a dica de hoje é para você que precisa de um óculos para se maquiar. A fábrica dos óculos possui esses óculos que há muito tempo atrás só tinham os pequenininhos e agora vieram os tamanhos maiores, que é pra gente maquiar os olhos, ó. Olha aqui, ó. Ele é perfeito pra maquiagem, tá? Ele tem várias cores. Aqui eu separei um lilás, esse é quase um azul, um verde água, um azul Tiffany, olhem que lindo, tá? O vermelho, que entre esses é o meu preferido, porque eu adoro um vermelho, ó. Então a gente só faz isso aqui com a lente, ele só custa R$130, então super vale a pena, porque tu consegue te maquiar muito bem o olho, ó, porque tu enxerga com a outra lente, quando for maquiar o outro olho, faz isso aqui. E o último modelo que nós temos é esse nude, com uma pitadinha de dourado, também chiquezinho, super chique, ó. E essa é a nossa dica hoje, direto aqui da fábrica dos óculos, a gente não precisa mais sofrer pra se maquiar, nem sair borrada, porque a fábrica dos óculos tem óculos de maquiagem com várias cores, de super estilo, pra gente se maquiar e sair super segura. A fábrica dos óculos fica aqui na Berlim, a uma quadra da Benjamin Constant, encontro com a Nova York, super fácil de achar. E aqui a gente encontra, sim, as melhores marcas, pelos melhores preços, além de toda a assessoria do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul.